A umidade e a temperatura são fatores climáticos que contribuem significativamente para a degradação do material bibliográfico. A umidade representa o vapor d'água contido na atmosfera e que está diretamente relacionado com as variações de temperatura ambiental. As variações de umidade e temperatura submetem certos materiais, como papel, a movimentos de expansão e contração, fazendo com que a estrutura se fragilize. Por isso, deve-se evitar ao máximo as variações climáticas, motivo pelo qual reservas técnicas costumam possuir um controle desses fatores ambientais, tanto com medições constantes, como com maquinário que atue estabilizando o ambiente. O controle da umidade nos locais de guarda de acervos pode ser feito, por exemplo, através de desumidificadores de ar, em situações de ambientes muito úmidos, ou através de umidificadores, em situação de ambientes bastante secos. Em ambientes pequenos, por exemplo, como gavetas ou mapotecas, para reter umidade pode-se utilizar sachês de sílica gel. Além dos problemas estruturais no papel, os fatores climáticos também podem contribuir para o desenvolvimento de micro-organismos, insetos e roedores. Eles se aproveitam dos locais em geral com pouca iluminação, movimentação e circulação de ar para se alojarem. Com a contribuição da umidade relativa do ar alta, encoraja ainda mais para o surgimento deles. Por isso, controlar a umidade relativa do ar é fundamental em qualquer biblioteca. Já a temperatura pode ser controlada a partir do uso de sistemas de condicionamento de ar. Por outro lado, a ventilação natural ou forçada pode ser um recurso para o controle simultâneo da umidade e da temperatura. Dessa forma, algumas medidas podem ser tomadas no local de guarda dos livros para que possa aumentar a vida útil dos mesmos. Os bibliocantos podem ser utilizados nas estantes quando necessário para evitar o tombamento dos livros. Nunca se deve manter as estantes compactadas ou muito próximas às paredes. O ideal é um afastamento de uns 15 cm da parede. Os livros devem ser acomodados nas estantes em posição vertical. Quando não for possível por possuírem grande formato, colocá-los na posição horizontal. Nunca se deve acondicionar os livros com a lombada voltada para cima e o corte lateral voltado para baixo, pois dessa forma o peso que o miolo do livro vai fazer irá enfraquecer as costuras. Os livros de grandes formatos. O ideal é mantê-los sobrepostos horizontalmente, no máximo 3 volumes. Deve-se evitar realizar refeições dentro das bibliotecas e arquivos, ou em áreas destinadas ao trabalho e manuseio de obras. Qualquer fragmento de alimento, por menor que seja, pode atrair insetos nocivos aos livros. Pela mesma razão, deve-se evitar guardar qualquer tipo de alimento dentro de gavetas ou armários em áreas destinadas a guardar o acervo. Caso haja incidência de insetos, pode-se utilizar algum sachê de naftalina espalhados nas estantes. O cheiro espanta boa parte dos insetos prejudiciais aos livros. Livros foram feitos para serem lidos, ou seja, manuseados. É muito importante que se faça essa oxigenação do acervo, principalmente para evitar ataques biológicos de qualquer natureza. O ambiente deve ser limpo constantemente a fim de evitar acúmulo de poeira e as prateleiras também devem ser higienizadas de tempos em tempos. Dessa forma, não só é possível evitar o acúmulo de sujeira, mas também é possível verificar se existe infestação. Evite passar produtos químicos nas estantes, pois esses podem emitir gases que podem reagir quimicamente com o papel dos livros. Utilize o máximo possível da ventilação natural, pois essa troca de ar é benéfica para o ambiente. Quando não houver possibilidade, utilize ventilação artificial no ambiente de guarda de livros. Deve-se evitar a iluminação natural incidindo diretamente nas estantes de livros. De preferência, iluminação artificial e indireta no ambiente. Quando possível, afaste as estantes das janelas ou fontes diretas de iluminação natural. A instalação de cortinas também é uma medida que previne a incidência de luz diretamente na estante, auxiliando o prolongamento da sua vida útil. Com essas medidas, certamente o acervo bibliográfico está bem protegido e certamente terá sua vida útil muito prolongada. Nessa série de vídeos, mostramos medidas simples que podem ser tomadas por qualquer um de nós em nossas casas e que protegem significativamente nossos documentos e livros, preservando assim não só nossa história, mas a história de uma sociedade como um todo.